Oi, amores, começando um vlog da escada aqui. Nossa, que dor. Depois de muito tempo eu voltei a malhar ontem, né? E eu tô tão quebrada, tão quebrada. Nossa, tá difícil aqui descer, Silvio. Silvio tá descendo com um carrinho ali. Nossa, gente, tudo dói. Aí... tô toda dolorida. E a gente vai uma passeadinha, né? Vai no banco, depois vai no mercado. A passeadinha com a Sofia na rua, né, filha? Sai um pouquinho de casa, né? Mostra a sua segunda xuxinha pro pessoal, que a primeira ele já viu. Ai, nossa senhora. Que dor. Como é ruim você ser sedentária. Filha! Hoje o dia tá tão bonito, não tá? Tá. Quente no sol e gelado na sombra. Como sempre, né? Mas o céu tá bem aberto, bem bonito. Uhum. Olha lá, dá pra ver aqui, ó. Quando chegar em casa, tentar editar lá o jogo de... Mostra o dentinho, mostra. Cadê o dentinho? Ai, ai, ai. Cadê o dentinho? Cadê o dentinho? Cadê o dentinho? Olha o dentinho. Ai, meu Deus, que dentinho lindo, mamãe. Deixa eu ver se a mãe consegue pegar esse dentinho. Cadê o dentinho? Cadê o dentinho, neném? Cadê o dentinho, neném? Cadê? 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 Não quero, mãe. Bota aqui no Bob's comer, né? E amanhã a gente entra na reeducação alimentar, então a gente vai evitar essas besteirinhas. Vamos aproveitar hoje, né, pra enfiar o pé na jaca. O dia tá aqui, ó. Aí não vai dar nem pra filmar o lanche, porque eu vou colocar o desenho aqui pra ela assistir. Tem piscina de bolinha aí? Tem piscina de bolinha aí? Tem. Olha, gente, já é noite, estamos saindo do mercado agora. A gente ia a pé mais, né? Como tá a noite, já a gente resolveu pegar um táxi. O papai foi ali sacar um dinheiro. Olha, a Sofia querendo pegar no celular. Você quer pegar? Você quer pegar no celular? Você quer pegar? É você? É, mamãe.